Quando é que tu vai deixar de mentir, hein? E eu tô mentindo aonde, hein? Você tá mentindo que você disse que ia dormir na casa da sua amiga. Aliás, disse que ia fazer um trabalhar, mas ela e não dormiu lá. Que ela não tá em casa, ela tá viajando, que ela postou no story. Eu dormi lá na casa dela. Ela tá viajando. Como é que tu sabe que ela tá viajando? Porque ela postou nos stories dela. Tu é muito desconfiado de mim, sabia? Tudo que eu faço por tu e tu ainda fica desconfiando de mim. Tu faz o que por mim? Diz Eu aí. faço de tudo, eu te respeito, eu faço um monte de coisa pra tu e a tua, Mete. o teu pagamento é desconfiar de mim. Minto, eu dormi Oxi. na casa dela. Tu é muito idiota, sabia? Se ela tá viajando, como é que tu dormiu lá? Tu não entende nada das coisas não, né? Tu não sabe como é as redes sociais não, né? A pessoa fica reportando as viagens que Quem é que fez. entende mentiroso? Fala aí. Quem é que entende desconfiado, né? Como é que você ganha confiança de uma pessoa desconfiada, ciumenta, doente de ciúme? A pessoa fica reportando as viagens para fingir que tá vivendo, enganar os bestas, entendeu? Igual tu. Porque tu é um besta que acreditou. Eu dormi É, lá. mas eu vou ficar de olho em você, se você dormiu lá mesmo, Eu viu? dormi lá. E próxima vez eu Você vou quer mais que eu ligue pra você. ela e pergunte? Não, que ela vai mentir pra você. Vai mentir pra mim. Ela E vai você não mentir vai por dormir na você. casa de ninguém, mas eu não. Oxi, bonito. Duas mulheres e tu lá no meio, lá é. Deixa tu desconfiança.